Olá pessoal, tudo bem? Semana começando com tudo aqui no Espaço Unisanta. Fica ligado na edição de hoje. Crianças da catequese da Unisanta participaram da missa do Dia das Mães. No entre aspas de hoje, um filho da Segunda Guerra, Bernard Cornwell. Os alunos da catequese do Colégio Santa Cecília celebraram o Dia das Mães ao lado delas. Eu acompanhei a cerimônia na capela para te contar como foi. A missa em homenagem ao Dia das Mães foi realizada na capela do campus, mas o ato mais marcante dessa cerimônia foi o abraço. Mãe e filho, pai e filho e mãe e filhos. Acho que a maior emoção é ser mãe, só isso. A vida e a história de Nossa Senhora foi lembrada, assim como o papel das mães na sociedade atual. De fato, a mulher, ela é um exemplo de doação. E para cuidar de uma criança, para cuidar do desenvolvimento, para cuidar da educação desta criança, precisa de muita doação, precisa de muito esquecimento de si mesmo. As crianças que estiveram presentes participam da catequese da Unisanta. Como eles estão participando dessa experiência, né, da catequese, essa homenagem do Dia das Mães remete, né, à mãe Maria, né, que está acima de todas as mães. Então é um momento, como o próprio padre colocou, né, um momento de pedir perdão, né, pelas as falhas, porque as crianças realmente têm, né, de vez em quando fazem malcriação e não ajudam. E momento também de agradecer, né, a presença da mãe ali todos os dias, cuidando deles. Então é bem legal. Meu nome é Giovanna Nese, eu gosto do filme 2012, porque tem uns efeitos especiais muito bons e eu achei bem interessante. Uma história real contada a partir de um personagem fictício. Conheça um dos maiores escritores do mundo. Bernard Cornwell está no Entre Aspas de hoje. Romances de fantasia e romances históricos são gêmeos, mas existe uma grande diferença entre eles. Em fantasia, se pode criar o que quiser, enquanto nos romances históricos, bem, a história está escrita, não é? Você sabe o que aconteceu com Napoleão e quem venceu a Guerra de Secessão. Para Bernard Cornwell, isso não é problema. Eu nunca penso que importa se o leitor conhece o desfecho da história antes de chegar ao fim.
todos nós, quando crianças, queríamos que as mesmas histórias fossem contadas para nós, mais e mais ainda, que soubéssemos que o lobo não conseguiria comer a pobre Chapeuzinho. Para surpreender seu leitor, Cornwell inverte a grande história para contar a pequena, a de seus personagens vivendo aquele período histórico e enfrentando seus próprios problemas. O autor sabe que não pode mudar a história, mas pode jogar com ela. Eu fiz uma trilogia sobre o Rei Arthur e não há quase nenhuma história real na qual possamos contar. Então, eu pude fazer mais ou menos o que eu queria. Quanto aos livros saxônicos, eu tive um esqueleto para a história graças à Crônica Anglo-Saxônica e algumas outras fontes, mas não há muita carne sobre os ossos, por isso tenho muita liberdade. Se alguns autores procuram esqueletar toda a história antes de começar a escrevê-la, Cornwell faz justamente o contrário. O britânico nunca sabe o que vai acontecer no próximo capítulo. Por isso, quando começa a escrever algo, nunca faz previsões com relação ao número de livros que tal série poderá ter. Doctorow diz algo que eu gosto, que é: escrever um romance é um pouco como dirigir por uma estrada de um país desconhecido durante a noite, e você só pode ver o mais longe que seus faróis, um pouco fracos, lhe mostram. Escrevo na escuridão. Cornwell teve sua obra As Aventuras de Sharp filmada em série de televisão, inclusive com Sean Bean vivendo o personagem principal Richard Sharp. Essa atuação foi um dos principais fatores que renderam a ele um papel em uma série mais recente, Game of Thrones, onde viveu o amado Ned Stark. Porém, ao contrário de George Martin, que se envolve totalmente e até assina roteiros da série, Bernard Cornwell não gosta de ter nenhum papel mais importante do que o de líder de torcida. Eu trabalhei em televisão por 11 anos e aprendi o suficiente para saber que eu não sei nada sobre a produção de drama de TV. Por isso, estou feliz em deixá-lo para os especialistas. E eu duvido que poderia escrever um script. Eu nunca tentei e preferiria escrever um romance. Com 40 livros publicados, o britânico de 71 anos é um dos mais importantes autores da atualidade. Nascido durante a Segunda Guerra Mundial, trabalhou por 10 anos na BBC, onde atuou como diretor de assuntos gerais na Irlanda do Norte. Do país, conheceu Judy, uma turista americana por quem se apaixonou. Judy não podia se mudar para a Inglaterra por questões familiares, então foi Cornwell quem foi morar nos Estados Unidos. Sendo inglês e vivendo na América, Bernard Cornwell não conseguiu permissão para trabalhar, então decidiu ganhar a vida como escritor, pois a profissão não necessitava do tal Green Card. Os americanos só reconhecem o escritor como trabalhador de verdade quando ele ganha dinheiro com isso. É, hoje eles sabem muito bem quem é Bernard Cornwell. Um líder lidera, e não se pode pedir que os homens arrisquem a vida se não estivermos dispostos a arriscá-la também. As Aventuras de Sharp possuem 20 livros e são o maior projeto de Cornwell. Outras são As Crônicas de Arthur, baseado na história do lendário Rei Arthur, A Busca do Graal, que se passa na Guerra dos 100 Anos, e As Crônicas Saxônicas, que relatam a história da fúria dos vikings contra a Inglaterra. Cornwell recebeu em 2006 o título de Oficial da Ordem do Império Britânico. Apenas uma honraria para alguém que é filho da guerra, que é órfão da guerra e que escreve sobre guerra como poucos na história. O programa fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia e eu fui!